Quem vai bater o martelo e falar que aquele animal ele tem alergia a isso e o gatilho exato é esse, é você. Os gatilhos emocionais, pelo distanciamento do tutor, o animal fica com sensação de abandono, são reais. Não são para ser deixados de lado, que nem aquela história de a depressão é frescura. Não é frescura, gente. Depressão é um distúrbio comportamental de uma pessoa que passou por um trauma ou teve uma rotina quebrada abruptamente e gera um quadro desse. Passou alguma coisa. O pequeno também. E ele não sabe lidar com as emoções dele. Ele é como uma criança de 3 anos, 4 anos. Ele não entende as emoções dele. E se você não mostrar como ele deve lidar, ele vai tentar lidar da maneira que para ele é um gatilho para expandir aquilo ali. Aí ele vai lamber uma pata, aí ele vai começar a se coçar, aí ele vai rodar, aí ele vai uivar, ele vai chorar, ele vai destruir as coisas, ele vai ficar agressivo e vai gerando um monte de coisa. Que nem criança que faz birra. É vergonhoso, a gente não quer, a gente acha feio, a gente fica com raiva quando a criança faz birra, mas ela não sabe expressar as emoções. Então ela faz isso para tentar manifestar uma comunicação. Se você não conseguir compreender o seu animal, ficar gritando para ele para de coçar, não faz isso, não vai adiantar, tá? Vamos entender agora as necessidades de um cão alérgico. Sim, são necessárias. Elas precisam estar ali, independente do tipo de alergia dele. Cada caso é um caso, tu vai montar uma rotina baseada na situação do próprio animal. Por isso você precisa aprender a inspecionar, observar, escolher componente, aprender a testar, analisar resultados, você tem que fazer tudo isso aí, beleza. Quais são as características do meu animal? É individual. E se tu tem dois, três, quatro, cinco, se você tem um monte de cachorro, se é um criador, se trabalha com plantel de animais, se você tem essa galera toda, saiba que a avaliação é individual, ela não é geral. Entendendo isso, a gente vai precisar compreender uma característica base dessa doença crônica genética hereditária que não tem cura. Primeira coisa, o teu animal ele está enquadrado em uma categoria ou é associado a categorias. Ou ele tem a dermatite apicada de ectoparasita, ou ele tem alergia alimentar, ou ele tem dermatite de contato, a tal da atopia. Ou ele pode ter correlações desses tipos de alergia, mas basicamente são esses três tipos. Quer aprofundar um pouco mais? No meu canal no YouTube tem conteúdo falando sobre os tipos de alergia, tá? Vale a pena assistir. Então, você tem que ter muito claro que existem esses três pontos na vida do teu animal alérgico, principalmente se você não tem o diagnóstico. E se você tem o diagnóstico, também para mim não vale de nada. Porque ele é uma fonte de informação. Quem vai bater o martelo e falar que aquele animal ele tem alergia a isso e o gatilho exato é esse, é você. Alergia, além de multifatorial, ela também é mutante. Esse gene ele pode mutar com o passar do tempo, principalmente para quem não tem, não oferece uma qualidade de vida para esse pequeno. Então, tutor, é importantíssimo a gente ter isso muito claro e quem tem que fazer esse diagnóstico é você, não é o veterinário. Ele tá ali para te apoiar, te ajudar, te dar uma mãozinha ali, ter uma cabeça para conversar, para debater, é muito legal, mas o diagnóstico ele acontece em casa. Então, independente se tem diagnóstico, se não tem, você tem que saber que existem três tipos de alergia, eles podem se correlacionar. Por quê? Se você não souber desse fundamento base, você não vai conseguir filtrar as suspeitas. Por que parece que os tutores ficam tão desesperados com Thaís? Eu não faço ideia do que meu cachorro tem alergia. Eu já tirei o tapete, eu já tirei a cortina, eu já troquei a cama, eu já tirei o desinfetante, eu já troquei a ração 49 vezes, eu já fiz tudo que o veterinário me falou, mas eu não sei. Na cabeça do tutor funciona assim: ele já fez uma grande quantidade de mudanças e nessa grande quantidade de mudanças ele não teve resultado nenhum. Se ele não teve resultado nenhum, ele fica completamente, ah, eu vou desistir, pô. Eu já me esforcei ao máximo e eu não vejo resultado, parece que eu não saio do lugar. Fazer isso, tutor, é basicamente você tá num carro indo para São Paulo com o mapa do Rio de Janeiro. Por mais rápido que você vá, por melhor motorista que você seja, por mais top que seja o teu carro, não interessa. Se você tá com o mapa do Rio de Janeiro e tá indo para São Paulo, tu não vai para São Paulo. Só quando você tiver o mapa de São Paulo é que você vai para São Paulo. Aí você pode ir mais devagar, aí você pode ir curtindo o rádio, aí você pode ir tranquilo. Não, eu vou porque o meu tempo é esse aqui, então eu vou curtindo a viagem. E aí você vai chegar em São Paulo. Então o tutor, que ele pega alguém, fala para ele, olha, troca tudo isso aqui e não explica para ele da onde vem a alergia. Quais são os gatilhos que podem estar envolvidos naquela alergia? Ele não dá um direcionamento básico
Meu filho, tu vai morrer tentando ir para São Paulo e vai para o Rio de Janeiro. É isso que vai acontecer. Então, por que que os tutores do Viva Bem Pet, eles têm resultados tão rápidos? Poucos meses, eles conseguem diagnosticar o animal, definir os gatilhos de crise de anos. Anos que eles estavam correndo atrás. Por que que eles conseguem fazer isso? Eles têm um mapa de São Paulo, eles estão indo para São Paulo. Eles sabem aonde procurar. Então, eles conseguem afunilar o nível de suspeitas. Quando a gente coloca isso visualmente no papel, isso é algo fundamental na vida de tutor de cão alérgico. É tipo um diário. E é bacana, porque você consegue relembrar situações que aconteceram, porque a mente falha, ela vai entrando nas gavetas do importante e do não importante. Se aquilo foi importante, aquilo fica na gaveta da importância e você consegue acessar rapidamente. Se aquilo não foi importante, vai ficar naquela gaveta que tá entulhada, que tem um monte de coisa velha, que tu jamais vai achar alguma coisa ali. Aí chega na frente do veterinário e fica: ah, doutor, ele piorou, né? Nossa, como eu fico aborrecida quando tem retorno no consultório e o tutor vem com a cara daquele tamanho. É, piorou. Tá, mas e aí? Funcionou? Qual foi o produto que deu errado? Ah, não sei. Eu sei que quando eu dava banho caía mais pelo. Não, mas tu levantou alguma suspeita? Ah, não. Não deu tempo. Nossa, isso me aborrece. É por isso que a capacitação online ela é muito melhor, muito superior ao consultório. Porque lá tu tem tempo pra fazer um pouquinho todos os dias. No consultório não, a cada 30 dias tu vai ter uma análise. E olha que eu analiso sem remédio, com a maior paciência, uma hora de conversa. Quando tu vai no veterinário tradicional, o cara só olha pro cachorro, nem toca no cachorro. Não faz um exame e fala: é, passa isso aqui que vai funcionar. É igualzinho a receita do mês passado, de 2 meses atrás. Aí condiciona o tutor a um comportamento horroroso. Eu não vou gastar dinheiro de novo com consulta nem com exame, porque ele vai fazer a mesma coisa. Eu vou pegar esse resto de tratamento que tá aqui e vou fazer no meu cachorro. Vai ser a mesma coisa mesmo? Aí automedica o cachorro. Aí começa mais um monte de problema. E vai gerando uma bola de neve. Então fica claro que se tu não entender os 3 tipos de alergia, tu vai ficar ali todo enrolado. Outra coisa que você precisa saber, né? Entender que é necessário para um animal que tem uma condição alérgica. Esse cachorro precisa ser tratado, a pele desse cachorro precisa ser tratada com muita gentileza. Quando a gente pensa em gentileza, a gente pensa em carinho, a gente pensa em cuidado. Pensem na palavra gentileza. Por quê? Doutor, não fica testando nada na pele do teu animal se tu não tem um entendimento básico. Gentileza. Se você te tratar a pele de uma forma ríspida, de uma forma agressiva, de uma forma inconclusiva, você vai ter esse mesmo tipo de resposta. É uma via de mão dupla. Se você oferece, você recebe. Se você oferece coisa boa, você vai receber coisa boa. Se você oferece coisa ruim, você vai oferecer coisa ruim. Tá, Thaís, mas aí eu não sei como escolher. Beleza, isso faz parte do processo de capacitação. É uma coisa que você não sabe agora, mas que você tem total condição de aprender, tá? Então, lembra, você precisa tratar com gentileza. E nessa gentileza, a gente vai precisar estar inspecionando esse cachorro. Todo dia tem que estar atento a todas as lesões que aparecem. Nessa gentileza, você tem que dar qualidade no skincare do teu animal. E quando eu falo em skincare, eu falo do momento do banho também. Eu falo do que eu não uso no banho também. O que eu aplico na pele do meu animal precisa estar dentro desse quadro de gentileza. Ter agilidade para retirar de crises é a consequência natural de um tutor que tem gentileza com a pele. Então, um tutor que inspeciona e observa todo dia, ele tem total capacidade de entender o que funciona e o que não funciona na pele do animal dele. Os que estão felizes e aplicam, geralmente estão assim: doutor, eu assisti tal vídeo. E nesse tal vídeo eu aprendi isso aqui, eu fiz isso aqui, ó, tá aqui. Nem me pergunta às vezes, só traz o resultado. Então é isso que vai gerando autonomia. Se você quer aprender a resolver sozinho, em casa, sem ficar indo e vindo no veterinário toda vez que ele entrar em crise, tem que fazer assim. Se você não fizer assim, você não vai se condicionar. Se você não condicionar, isso vai virar procrastinação. Tu pode controlar, tu pode entrar no Viva Bem Pet, se você não botar em prática o ato de estudar e aplicar, você vai cair na procrastinação. O cachorro melhorou, estagna. Pô, tá bom. Aí entra em crise de novo, vou ter que voltar tudo, fazer novamente. Então, gentileza com a pele te gera resultados de autonomia, de liberdade.